Deu uma chancinha meu filho, foi? Tô falando de uma chancinha meu filho, deu. Solta, solta, solta aí não. Solta, irmão. Solta, bicho. Deu um nó, foi? Aí, galera. Para a natureza. Aí. Dia 26 de março de 2021, viu? Dia 26 do 3 de 2021. Fiquei assim na pegada. Eu vou levar uns cocorotos meio grandes aqui. Vou ter uns cocorotos bons na cabeça dele. Mas tá valendo. Cuida, amigo João Edson. Amigo Márcio. Beira Mar. Jefinho, cuida Jefinho, amigo João Paraíba, Cleomar, Renan, Genesi, Magrão do Ceará, cuidado do modelo dando lapada de todo tamanho. Grupo aí Criadores do Nordeste, amigo Rafinha, Rocino, Rociene. Uma boa, aí toda turma boa. Flávio Cupasso e grupo dos Tabuqueiros. Tchau e obrigado, galera.